comprar frutas? Sim, por favor. Cereja, por favor. Cereja é deliciosa. Que maluco. Não, é fruta de verdade. São frutas mágicas. Berinjela é deliciosa. Ok, ok. Cebola, ok. Por favor. Ok, ok. Por favor. Seu cheque. Ok. Tchau. Tchau, tchau. Tchau, tchau, até amanhã. Tchau, tchau, até logo, até amanhã.